Vai ter live direto jogando lá no meu canal da StreamCraft, então baixa o aplicativo, crie sua conta e use o meu ID em convites lá no seu perfil para ganhar algumas moedas. E só de você assistir as lives você também já vai ganhar mais moedas que você pode mandar para o streamer para apoiar o canal. Então me segue lá, link na descrição. E aí, seus azarados, como está sendo as suas partidas de Fortnite ultimamente? Me fala aí nos comentários. Fala galera, eu sou o Killy. Como eu vi que vocês gostaram dos últimos dois episódios de jogadores azarados no Fortnite, eu decidi trazer a parte 3. Isso mesmo, o azar com os jogadores continua acontecendo. Então antes de começar, vamos fazer o nosso ritual, só que dessa vez para tentar mandar embora de vez esse azar no nosso jogo. É só se inscrever no canal, ativar a notificação, dar o like no vídeo e dessa vez comenta aí Ritual da Sorte no Fortnite. E lembra de mandar o vídeo para um amigo para a sua sorte aumentar cada vez mais. Feito isso, bora pro vídeo! He's laughing at me. Hurry, hurry, hurry. You can probably get him. Ah! It was right when I... Oh my god, it was right when I bowed. You're the best. It's moving. Will it crush me? Oh my goodness, yes it does. Help! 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 Oh my- Ah! What is- Yeah! Caraca, não acredito que você tá fazendo live agora. Fez parte da minha infância, obrigado. Deixa em paz, maluco, Cat. Are we gonna do like a jump battle? Oh my god, dude! Holy shit! What? What? Hvis de kommer ned i en base, så dør de. Ele não decide onde ele fica, né? Mas eu decido. Tô no lobby. Melhor pra ele.
banned. You banned, man. You banned. My hand? I could have done it to you, but I'm doing it to them instead. Let's go, dude. Where are you, you little foreheads? Come on. They're about to all jump down. Sorry. Yeah, one's on the res right now, dude. Oh, crap, dude. Ah! Hit him. The eighth light. Caralho, empurra, mó f... Que isso, cara? You smile. The combo of the fairy and also the Navi people in Avatar. Name is not Chunk. If I hit the shot, you guys only 100 gifted subs. Let me get close. What am I looking at? Ready? Put stream on me. Wait, I'm Jesse, ready. Are you ready? Yeah, I'm ready. Put stream on me. Go. Put stream on me. What? I'm trying to... Yeah, come down here. Come on. Send him down. He's going to take the bait. Nail him! Oh! Oh! É você que eu queria esse tempo todo. E você veio igual um peixe na isca. No, I had the wrong thing out. Yes! Tell me, bro, why aren't impulses fun to you? Because that shit is so fun to me. Yikes. I'm getting... Yikes. It's lasered, right? Hey! Ow! Ow! What was that? E aí, qual a parte que você achou mais da hora? Então é isso, galera. Se você curtiu, mete o like aí embaixo e clica agora em um dos vídeos que estão aparecendo na sua tela. Faça a sua maratona de Killy e me segue lá no meu canal da StreamCraft, que eu faço live lá jogando Fortnite quase todos os dias. E eu também espero te ver no próximo vídeo e tchau!